São 25 milhões de pessoas que vão receber um serviço de radiodifusão com mais qualidade. Um serviço que vai chegar com uma audição melhor. Um serviço que vai chegar com uma qualidade de informação melhor, porque as empresas vão investir mais. E dessa maneira, o Brasil vai poder caminhar melhor.